O governo do Bolsonaro foi um governo que propiciou a liberdade das milícias. O próprio Braga Neto, que foi interventor das Forças Armadas na segurança pública do Rio, naquele momento lá no governo Michel Temer, ele sabia muito bem quem eram as milícias. Ele sabia muito bem do envolvimento do Bolsonaro com as milícias, né? Ele tinha completamente consciência disso, e o próprio comando do exército sabia disso, né? E eles, aí um dos grandes crimes dessas pessoas foram que permitiram a candidatura do Bolsonaro e apoiaram a candidatura do Bolsonaro. Imagina você, o cara foi interventor na segurança pública do Rio, tinha todos os serviços de inteligência na mão dele, tinha informações de tudo que acontecia no Rio e simplesmente deixaram, né, apoiaram o Bolsonaro para presidente da República. Então, é realmente uma situação que foi inusitada. Quer dizer, as Forças Armadas foram utilizadas por esses maus comandantes para apoiar essa pessoa que cometeu tantos crimes, que foi o Bolsonaro.